Olá pessoal, tudo bom com vocês? Vamos falar aqui um pouquinho sobre o motor Open Rotor e os seus cinco principais mitos. Espero que vocês gostem bastante aí do material. Bom, vamos começar definindo o que são Open Rotors. Vocês provavelmente já ouviram falar de vários termos como Prop Fan, Open Rotor, Contra Rotating Open Rotor, Inducted Fan. E vira uma salada mista, né, de definições. Nós temos nessa imagem aqui diversos arranjos aqui possíveis para esses tipos de motores. E em termos práticos, basicamente nós temos muitas arquiteturas, mas o conceito por trás delas é o mesmo. E o conceito é o seguinte: nós temos um propulsor sem nacelle, ou seja, não temos o duto em volta desse propulsor, e esse propulsor deve ser muito eficiente acima de Mach 0,6. Em 35 mil pés, que é uma velocidade, uma altitude típica aí de aeronaves comerciais, isso dá aproximadamente 650 km por hora ou 350 nós verdadeiro. Nós vamos ver mais para frente que hélices comuns começam a perder muita eficiência após Mach 0,6, Mach de voo 0,6, e toda essa gama de conceitos de motores que tem essas diversas denominações, elas têm como principal objetivo ter uma eficiência propulsiva muito superior à do que um fan dutado. E em termos práticos, a gente está falando aqui de motores turbohélices com propulsores avançados. Em termos práticos, todos eles são turbohélices. E eu gosto bastante dos termos High Speed Turboprop ou Advanced Turboprop, porque no fim das contas, estamos falando de motores turbohélices avançados. A primeira pergunta e o primeiro mito que nós vamos falar sobre esse tipo de motor é que essa é uma nova tecnologia. Então, primeiro mito é que o Open Rotor é uma nova tecnologia. E nós vemos aqui já nos anos 40, 50, algumas aeronaves que tinham propulsores que tinham esse objetivo de oferecer uma eficiência propulsiva muito grande em maiores velocidades. Nós trouxemos dois exemplos aqui dos anos 40, 50 do século passado. O primeiro deles é o XP-84H Thunder Screech. Ele tinha uma hélice aqui, um propulsor bem avançado no nariz da aeronave. Essa aeronave conseguiu velocidades de voo bastante altas para uma aeronave com hélice, mas ela tinha um problema muito grande de ruído. Tinham pessoas que até passavam mal com o ruído que essas hélices propiciavam. O projeto estava muito otimizado para desempenho em alta velocidade, mas era um desempenho que trazia muito ruído. Nós temos também aí nos anos 50 o desenvolvimento do bombardeiro soviético Tupolev 95Br. Ele emprega hélices contrarrotativas e ele voa em velocidades bem altas. Ele voa a Mach 0,7, 0,8, velocidades similares, por exemplo, ao B-47, o bombardeiro americano a jato. Nós vemos nessa imagem aqui ele pareado por aeronaves a jato como F-15. Ele tem uma velocidade de voo comparável aí a um 737, um A320, empregando hélice. Então, o grande motivo de nós usarmos um propulsor avançado, uma hélice não carenada em alta velocidade, é nós aumentarmos a eficiência em alta velocidade. Nós vamos ver que essas hélices elas são mais eficientes do que propulsores dutados. E para a aviação comercial, isso traz um benefício muito grande em termos de custo ou de operação e redução de dióxido de carbono, que são motivos muito fortes hoje em dia nos projetos de novas aeronaves, né? E basicamente, os principais desafios são relacionados ao ruído e à integração. Nós vamos falar um pouquinho mais de detalhes nos próximos slides. E esse é o principal motivo de que nos anos 40 e 50 aeronaves militares utilizavam esse tipo de configuração, esse tipo de motor, e até hoje nós não temos aeronaves civis que empreguem extensivamente esse tipo de propulsão. Bom, vamos ver um pouquinho por que nós estamos olhando atualmente, olhamos aí nos anos 80 para o Open Rotors. Vamos começar falando sobre o que é o quilômetro por litro de uma aeronave. Normalmente, quando a gente fala de um automóvel, nós falamos: ah, o consumo do meu carro é 15 km por litro, 20 km por litro, 10 km por litro. E o que isso significa? Com 1 litro de gasolina, nós andamos 15 km, por exemplo. E aí fica a pergunta, né? Qual que seria o quilômetro por litro aeronáutico? Nós temos algum parâmetro que seja análogo? E a resposta é sim. Nós temos o Specific Air Range, ou alcance específico, o SAR aqui. Ele é a distância que você anda com a aeronave em milhas náuticas ou em quilômetros, dividido pela energia que você está fornecendo à aeronave, no caso, 1 kg de querosene. E nós vamos ver que para o voo reto nivelado, essa equação ela pode ser traduzida por quatro termos. O termo L sobre D, que representa a eficiência aerodinâmica da aeronave.
a velocidade da aeronave, o peso dessa aeronave e o consumo específico de combustível em tração dessa aeronave. Nós vamos ver agora, um por um, o que que significa esse parâmetro e como um motor open rotor influencia esse parâmetro. Começando, logicamente, pelo consumo específico em tração do motor, ou TSFC. Basicamente, o TSFC ele é inversamente proporcional ao eta, que é a eficiência total propulsiva de um motor. Lógico, quanto maior eficiente um sistema propulsivo é, por uma dada velocidade, menor é o TSFC. E a eficiência de um sistema propulsivo ela é dada pelo produto da eficiência térmica e a eficiência propulsiva desse sistema propulsivo. Basicamente, a eficiência térmica ela é função do ciclo termodinâmico, e nós desenvolvemos nas últimas décadas diversas tecnologias que aumentam a pressão, a temperatura e a eficiência dos componentes. E já a eficiência propulsiva ela está muito ligada à velocidade de exaustão do seu sistema. Se você consegue aproximar bastante a velocidade de exaustão dos seus gases da sua velocidade de voo, ou seja, você desloca uma grande massa de ar por um pequeno delta velocidade, isso te leva a uma maior eficiência propulsiva ETAP. Lembrando aqui que essas avaliações, para serem comparáveis, a gente tem que fazê-las na mesma velocidade de voo. A gente não recomenda comparar o TSFC ou o eta térmico, o eta P, de turboprops e turbofans em velocidades diferentes. Vamos falar um pouquinho agora sobre o eta P, que é a questão de você aproximar a sua velocidade de exaustão da sua velocidade de voo. E basicamente, nós temos uma relação aqui inversamente proporcional entre a razão de pressão do seu fan, aqui no eixo X, com a razão de passagem do sistema propulsivo, aqui o BPR, no seu eixo Y. E o que significa a razão de pressão de fan, ou FPR? Com um valor baixo, você está imprimindo um pequeno delta velocidade aqui, que está representado por essa pequena seta azul. E um valor bem alto, você está dando um grande salto de velocidade para o seu escoamento, representado aqui pela seta laranja. Já a razão de passagem, ou BPR, o que ela significa? É a vazão que está passando pelo seu propulsor frio, seja seu fan ou sua hélice, representado pela seta azul, dividido pela razão quente que está sendo aqui ingerida pelo seu gerador de gases, representada pela seta laranja. Logo, se você tem uma razão de bypass de 14 para 1, você passa 1 kg por segundo aqui dentro do seu gerador de gases, você passa 14 kg por segundo aqui pelo seu propulsor. E basicamente nós temos uma relação inversamente proporcional entre a razão de passagem e a razão de pressão de fan. Estamos falando de uma razão de passagem alta e uma razão de pressão baixa, nós estamos falando de um turbofan de alta razão de passagem. Atualmente nós trabalhamos aí em valores entre 10 e 12 de razão de passagem, e razão de pressão de fan entre 1.4 e 1.6. Esse sistema propulsivo ele é mais eficiente em baixas velocidades. Se nós queremos ter maior eficiência em altas velocidades, nós vamos para um arranjo como um turbofan de baixa razão de passagem, onde nossa razão de passagem está abaixo de 1, e a razão de pressão de fan está aí entre 3 e 4. E esses propulsores que a gente chamou de open rotors, eles se alocam aqui nesse canto superior do gráfico, com uma razão de passagem extremamente alta, acima de 50 para 1, e com uma razão de pressão de fan extremamente baixa, ou seja, abaixo de 1.2, 1.1. Você está deslocando uma grande massa de ar por um pequeno delta velocidade. Um segundo mito que a gente vai falar sobre é que os open rotors, algumas referências citam que eles não são eficientes após Mach 0.7. Basicamente, a eficiência de diversos tipos de hélices é trazido aqui nesse gráfico. No eixo Y, nós temos a eficiência propulsiva, no eixo X, o número de Mach de cruzeiro da aeronave. Temos aqui um grupo de hélices convencionais, um grupo de hélices de alta velocidade, que mantém essas diversas faixas aqui de eficiência para diversas velocidades. Nós vemos que hélices convencionais, elas começam a perder muita eficiência, que é a partir de Mach de voo de 0.5, 0.6. Notem que a curva aqui ela começa a se destacar para baixo. Basicamente, nós temos ondas de choque se formando na ponta das pás, e a pá que não foi projetada para operar nessa velocidade maior começa a perder muita eficiência. E todo o lance do open rotor é você manter uma eficiência de hélice maior em velocidades de voo maiores.
Mas notem que a partir de Mach 0.6, 0.7, você perde um pouco de eficiência sim nos open rotors ou nos turbohélices de alta velocidade, mas você ainda tem um ganho expressivo de eficiência contra turbofans, ou seja, contra propulsores dutados. Portanto, não é verdade que os open rotors não são eficientes após Mach 0.7. Nós conseguimos ver nessa curva que os open rotors têm uma vantagem grande de eficiência propulsiva, mesmo depois de Mach 0.7. E como eles conseguem fazer isso? Basicamente, é através do projeto da hélice. Nós temos um projeto dedicado para maior eficiência em alta velocidade e temos basicamente quatro ou cinco estratégias. A primeira estratégia é a redução da espessura relativa do aerofólio. Nós começamos a trabalhar com aerofólios cada vez mais finos. A segunda estratégia é enflechamento e o formato da pá. Nós vamos, dessa forma, reduzir os números de Mach locais e atrasar o aparecimento de ondas de choque, arrasto de onda. Nós vamos trabalhar bastante na integração entre a hélice e a nacelle. E vamos desenvolver aerofólios avançados que consigam manter alta eficiência operando um número de Mach maior. Adicionalmente, nós adicionamos pás com menor carregamento aerodinâmico, ou seja, menor CL. O terceiro mito que nós vamos falar é que algumas referências indicam que os open rotors mantêm velocidade de ponta de pá subsônica, ou seja, que a velocidade de ponta de pá é sempre menor do que 1. Eu peguei aqui para trazer para vocês alguns dados de um relatório da NASA, fica a referência aqui, do GE-36 UDF, um inducted fan, que voou no fim dos anos 80 em aeronaves MD-80 modificadas. Nós temos nesse relatório as velocidades de tip speed do rotor em decolagem e em cruzeiro. E eu plotei nesse gráfico aqui o número de Mach total. O número de Mach total ao quadrado é a soma dos quadrados do número de Mach axial e do número de Mach tangencial. Nós vemos que ao longo do raio da pá, realmente em decolagem, nós não chegamos num número de Mach igual a 1, mas que em cruzeiro, aqui nessa linha laranja, nós passamos aqui na ponta de pá do Mach igual a 1. Então, o aerofólio, ele vai ainda aumentar a velocidade local, vai aumentar ainda mais o número de Mach. E como nós vimos no último slide, a grande ideia é manter uma eficiência maior e controlar o arrasto de onda, mesmo nós tendo um número de Mach maior do que 1, que acaba acontecendo em alguns desses motores. Trazendo um pouco mais de detalhes desse mito número 3, nós temos aqui um contour, um plot de Mach relativo dos open rotors que a NASA estudou aí nos anos 80. Nós temos aqui uma linha de Mach igual a 1, então entre o azul e o verde aqui, essa linha aqui é Mach igual a 1. E toda essa região aqui da pá em cor verde, amarela e vermelha, ela está em um regime supersônico. O aerofólio acelerou ainda mais o escoamento, mas basicamente a gente controla o escoamento para reduzir o arrasto de onda. Vamos falar agora um pouquinho sobre o peso na nossa equação de consumo da aeronave. E vem agora o mito número 4. Algumas referências também citam que os open rotors são mais leves que os turbofans porque eles não têm a nacelle. Eu trouxe aqui para vocês uma tabela feita pela NASA que compara um gear de turbofan, um turbofan direct drive e um open rotor. E aqui nós temos dados de consumo e de peso desses três diferentes tipos de motores. E nós vemos que o open rotor, dimensionado para as mesmas trações que o turbofan, ele é aproximadamente 40% mais pesado aqui que os turbofans. E basicamente, por que que ele é tão mais pesado? Notem aqui a diferença do diâmetro do propulsor. Os turbofans têm em torno de 6 pés de diâmetro, aí em torno de 2 metros de diâmetro de fan, enquanto o open rotor vai para um rotor de 14 pés de diâmetro, aí um fan de 3 metros e meio. Portanto, a gente pode detectar que provavelmente o open rotor ele seria mais leve se ele tivesse um propulsor do mesmo diâmetro que turbofans, mas é bem comum você encontrar aqui nas publicações da NASA que quando eles fazem um projeto detalhado do open rotor, o peso fica maior. Em contrapartida, como nós já vimos, ele tem um ganho bem expressivo aqui de consumo específico, uma redução de 12% do consumo específico, ou TSFC. E temos também um aumento da tração aqui estática, um aumento de 17%, por ter uma eficiência propulsiva maior. Vamos falar agora sobre o último elemento aqui da equação do alcance específico, o L sobre D, ou a eficiência aerodinâmica.
E aqui é importante a gente notar que a integração aerodinâmica de open rotors com a aeronave ela é muito mais complexa e ela exige um cuidado de projeto muito maior. Nesse gráfico, a gente tem aqui o delta arrasto das nacelles em função do número de Mach. E notem que para diversos tipos de projeto de nacelle, a gente tem um aumento aí em torno de 38 a 50 counts de arrasto. E conforme nós vamos aumentando o número de Mach, nós começamos a ter uma interação não muito interessante entre o escoamento que o rotor está soprando sobre a hélice e o arrasto da nacelle começa a aumentar muito. Dessa forma, a gente precisa tomar bastante cuidado com a geometria desse interstício entre a asa, a nacelle e o rotor, para que a gente não trabalhe nessa linha superior e a gente trabalhe na linha inferior, ou seja, minimize esse arrasto de integração. Vamos concluir agora falando sobre a velocidade e a relação dela com o alcance específico para o open rotor. O quinto mito dos open rotors é que ele diz que a gente tem que tomar cuidado com a velocidade de voo, senão o open rotor vai consumir mais que o turbofan. E também esse trabalho publicado aqui pela NASA em 2012, ele indica que isso não é verdade. Numa velocidade de cruzeiro de Mach 0,78, ou seja, um número de Mach bem comum empregado por aeronaves narrow-body, como 737, A320, o open rotor ele mantém um ganho aí, uma redução bem considerável de consumo de bloco. Numa missão de 500 milhas náuticas, ele reduz em 20% aproximadamente o consumo de bloco. E numa missão de 3 mil milhas náuticas, ele reduz em aproximadamente 10%. Notem, portanto, que não é necessário desacelerar a aeronave para ter algum benefício de consumo de bloco. Já em Mach 0,78, nós temos redução, um potencial bem interessante de redução de consumo de bloco. Agora vamos falar sobre uma máxima da engenharia que nós não temos almoço grátis, então normalmente nós temos um trade-off, um compromisso muito forte entre ruído e consumo, e temos tido avanços de open rotors para reduzir o gap contra turbofans. Nessa curva aqui, o eixo X é o benefício de consumo de bloco de um sistema propulsivo, e o eixo Y é a redução de ruído que ele pode trazer. Ele mostra que aqui um motor turbofan avançado de razão de passagem mais ou menos igual a 14, ele tem um grande potencial de redução de ruído e tem um potencial de redução de consumo menor que os open rotors. Nessa faixa aqui nós temos open rotors que reduzem aí de 30 a 35% o consumo de bloco. A aeronave a turbofan está reduzindo 27% o consumo de bloco, mas os open rotors são mais ruidosos. E o grande desafio tecnológico é você manter a eficiência do open rotor de baixo consumo e não fazer com que ele seja tão mais ruidoso que um turbofan que tenha nacelle para atenuar a geração de ruído. Bom, no ano passado nós tivemos a publicação da CFM, o conceito RISE. Tem aqui alguns vídeos no YouTube que eu deixo para vocês, quem tiver interesse de aprender mais sobre o motor, e uma reportagem no Flight Global. E basicamente a brincadeira que eu fiz aqui é que o que seria se isso seria um exercício de, entre aspas, de volta para o futuro. Existe um paper aqui de 1985, também fica a referência para vocês, é bem fácil de achar na internet, de um conceito de um open rotor com um rotor e com um estator, publicado aqui em 85. E no ano passado nós tivemos então a CFM mostrando esse conceito de motor, que é muito similar a esse conceito que já estava sendo pesquisado nos anos 80. Então tem uma chance muito grande de que a próxima geração aí de narrowbodies, como o 737 A320, empregue uma variação do open rotor e tenha o primeiro estágio rotor e o segundo estágio estator com geometria variável. Espero que vocês tenham gostado dessa pequena apresentação sobre open rotors e até uma próxima.